Eu vou te dar uma dica importante, uma dica massa. Tenha mais vontade de aprender do que impaciência. O que significa isso? Tenha mais vontade do que a impaciência. Que a vontade de aprender seja maior do que a impaciência para o seu aprendizado. Eu tive a certeza absoluta disso, depois da minha experiência, foi quando eu vi os meus alunos aprendendo a fazer o fermento do zero comigo, aprendendo a bombar o fermento, aprendendo a entender o que, que acontece no fermento deles. Então, eu tive certeza absoluta que o conhecimento faz toda a diferença na hora que a gente vai cuidar do nosso fermento. Mas a gente tem que fazer a nossa parte, a gente tem que se dedicar. Eu mostro a porta, quem tem que abrir é você.